9 anos de Natura. Eu comecei de revistinha, né, vendendo, e com um dinheirinho eu pegava uma parte e investia em produtos. Hoje em dia eu atendo as pessoas em casa, eu tenho os armários repletos de produtos, e as pessoas eu não preciso nem mais ir, elas que vêm até mim. Onde eu moro é só assim, você sabe onde é que mora a Elaine, que vende Natura? O começo sempre é difícil, mas não desista, entendeu? Persista, que a gente consegue. Me sinto, assim, realizada. Eu me sinto empreendedora. É um sonho que está sendo realizado.